Adal Ramones, artista que alguma vez conquistou a televisão mexicana e ao programa noturno, outro rolo chile igual ao programa, Enamorando-nos, Y provocou uma grande reação por parte de todos os membros do show. Sin embargo, no lego para formar parte do panel de flechados, apesar de haver salido de essa cortina. No tipier da sua aparição a Cuiel e Televisa, que em se muda a TV Azteca, no diz aproveitou a oportunidade Y agora será el que enleve la batuta de conducción del programa, La Academia 2018, que começará el próximo domingo 8 de julho às 8 de la noite. Durante el programa realizou uma amplia invitação para que la audiência siga la carreira de los 18 acadêmicos pré-qualifica tu crédito PAIME, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP. Te damos resposta em 48 horas. Y puedes disponer do dinheiro em menos de 10 www.premo.mx.